Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vamos fazer filé de peixe de pescada amarela com abobrinha. Muito fácil, bem simples mesmo de fazer, gente. Vamos à receita? Vamos precisar de 1 quilo de pescada amarela, 2 cebolas cortadinhas em rodelas, metade de um pimentão amarelo e outro verde, um tomate grande cortadinho em rodelas. Aqui temos 1 colher de azeite de dendê misturadinho com mais ou menos meia xícara de azeite. Temos coentro. Ah, o ingrediente principal, viu, gente? Para fazer a caminha, ao invés das batatas, eu vou utilizar abobrinha. Olha, cortada bem fininha. Muito bom, gente. Uma delícia fica. Já fiz várias vezes assim. Vou utilizar suco de um limão, 1 colher de sal, 2 dentes de alho, açafrão, pimentinha do reino, chimichurri, 1 colher de mostarda e outra de ketchup. Vamos começar temperando o peixe. Fica uma delícia, gente, essa receita. Suco de um limão. Um pouco de sal, 1 colher de sal. E o dentinho de alho. Olha só. Pimentinha do reino e açafrão. Eu já gosto de temperar tudo aqui, pessoal. Já fica bem simples de fazer. Chimichurri. E a colher de mostarda com ketchup. Isso, gente, dá um sabor. Olha só, vamos mexer bem e reservar. Vamos deixar marinando por de 10 a 15 minutinhos. Ok, pessoal? Daqui a pouco eu volto montando para vocês. É uma receita muito rápida mesmo, viu, gente? Rápida. Que deliciosa! Olha só, ok? Já daqui a pouco. Olha só, gente, nosso peixe já marinou. Agora vamos jogar um fiozinho de azeite de oliva. Isso vai deixar um sabor. Azeite de oliva com dendê. Vamos colocar aqui as abobrinhas cortadinhas finas, tá, pessoal? Esta receita é deliciosa. Agora vamos acrescentar a cebola. Aqui eu tenho uma cebola roxa e outra branca. Tomate. Tudo isso, gente, é para o nosso peixe ficar bem úmido, com molhinho. Fica sensacional.
agora. Olha que peixe maravilhoso. Olha só. O bom desse peixe é que ele não tem espinha. Gosto muito dele, pescada amarela. Rende muito, gente. Olha que lindo, né? Vamos colocar mais uma vez a nossa abobrinha. Fica um sabor na abobrinha, gente. Vocês não têm ideia. Olha só. Vamos colocar um pouquinho de coentro para ficar bem temperadinho, um pouco de azeite, cebolas, tomate, olha só que maravilha, gente! Que colorido! Sobre uma abobrinha, vou colocar mais um pedacinho de abobrinha, o pimentão. Por último, eu vou fazer assim. Uma camada do peixe vai ficar bem suculento, bem cozidinho. E a outra vai ficar aquela crostinha aqui em cima. Fica muito bom, gente, do jeito que eu estou fazendo. Porque o peixe está bem temperado. Olha só. Que delícia, hein? Vou cobrir com papel alumínio e deixar 20 minutinhos no forno. E o meu forno já está pré-aquecido. Ok, gente? Vinte minutinhos, 220 graus. Até daqui a pouco, gente. Está no forno o nosso peixe. Estou fazendo 2 xícaras de arroz. Para cada xícara de arroz, 2 de água. Então, aqui são 2 xícaras de arroz, 4 de água. O arroz fica bem soltinho, gente. Soltinho, soltinho mesmo. Pode ser qualquer tipo. Ok? Gente, depois que eu retirei o papel alumínio, eu deixei mais 10 minutinhos. Por isso está essa cor tão bonita. Agora eu vou acrescentar um pouquinho de cebolinha para dar aquele charme. E vou fazer um pratinho. Olha só. Delícia, hein? Olha que bonito.
Vamos pegar um pedacinho de tomate. Abobrinha. A abobrinha fica sensacional, gente. Olha como ela fica. Vamos colocar mais um pedacinho. Pra vocês verem como ficou durinho na parte de cima, olha. Tá vendo? Fica tudo encamadinha, ó. Tomatinho, cebola, olha que coisa mais linda. Olha a abobrinha, gente, como não cozinha bem, olha. Eu amo abobrinha. Que maravilha, hein? E quem quiser um caldinho, ainda tem um caldinho, viu? Ó. Caldinho no arroz. Nossa, mas tá um cheiro e pelo jeito muito saboroso, gente. Vou mostrar pra vocês como fica. Olha. Tá vendo, ó? Olha que delícia. Para vocês que ainda não são inscritos no canal, se inscrevam, gente. Olha isso. Deixe o seu joinha. Um forte abraço a todos. Deus abençoe.